José Virgílio rotou preocupação, né, durante a intervenção e a plenária segunda semana, né, e a Parlamento Nacional. Deputado Bancada CNRT, né, atetem. Idoso no inválidos barak ma questiona. Tambaliu ona fulanen governo se dá o calo pagamento subsídio. Tambane deputado ne husuba governo li husi ministério relevante atuhareba assunto, né. Iha bike ke liliu lakluta, amasa soru comunidade xira. Visita eleitor, liu feri katua sira, seri kesti ona konaba ser ne osan, ne be maka to agora liu na fulan ira la simu, osan pagamento ba terceira idade ini yang, ira ne ma seri kesti ona, la os ibi ke kiret, ma ibe ya fatim barak, ma kesti ona, seri ketami simu kari kosan de 200 dolar ne kari, makne ona, o la ruma la hija una pagamento verne suba governo de facto para o de hare assunto idane cada tinan governo li husi ministério solidariedade social no inclusão halo pagamento subsídio ba idosos no inválido sira da la rua cada tinan felicitas borges eliugaio gmn